Então, nossa mês de junho aí, né? Que venha mês de junho, né? Que venha o mês de junho. E aqui no sítio a gente faz aí a nossa fogueira, até que enfim, né? Fez um dia de sol aqui no sítio, interior do Pará. E a gente fazendo a nossa fogueira. Tem cachorro latindo para ali, porque a gente compra aqui uma farinha do rapaz ali que faz, né? Aí o rapaz vem aí, o cachorro fica latindo. Então a gente vai fazendo aqui no sítio a nossa fogueira, né, de São João. Aí o nosso pontapé, né, aí tomara que não faça muita chuva, né? Entendeu? E aí a nossa fogueira aí tá meio tímida ainda, né, que a lenha tá meio molhada aqui, muita chuva aqui no sítio. E a gente faz aí a nossa fogueira aqui no sítio, né, que eu assim já é junho, eu tenho que queimar aqui para me tirar outras lenhas, né? Vou tirar outras lenhas ali para que essa aqui já tá um tempão aqui. Aí eu vou tirar outras lenhas ali para fazer uma nova fogueira, né? Então essa tradição aqui que é do Nordeste, né? Começou no Nordeste e a gente incorpora aqui no estado do Pará, né? E muito legal aí a fogueira. Até que retratando aí o interior, né? De antigamente, que as pessoas. Eu ainda peguei esse tempo aqui no sítio das pessoas fazendo fogueira, das pessoas na frente das suas casas, né? Faziam fogueira, faziam ali comemorando, né? Aí os santos casabenteiros, né? Que é uma tradição, como eu já falei, do Nordeste do país, né? Mas a gente faz aqui no Pará, não tem problema não, né? A gente faz aqui e não tem problema não, né? Então eu não tenho dia para me fazer fogueira, mas a gente faz aqui no mês de junho é melhor, né? E a gente vai fazendo aqui. Olha o rapaz. Fala, mano. Rapaz que traz farinha aí, né? Eles fazem roça pra cá e traz a farinha aí, aquela farinha bacana, né? Então a gente faz aqui no sítio, né? A nossa fogueirinha. Quando eu cantava aqui no sítio, mês de junho, né? Ainda vou refazer ainda isso. Tentar cantar aí algumas músicas. A gente fazia a fogueira e cantava aí com a banda, né? Que a gente tinha. Isso aqui é uma sapucaia, né? Ela estoura, né? Sapucaia. Isso aqui, galera, uma sapucaia dessa, se tu tiver na selva assim, ou for pro mato, não tiver aonde carregar fogo, é só colocar aqui o fogo, a brasa dentro dela que ela já conserva o fogo, né? Sapucaia. Essa árvore de sapucaia é essa árvore aqui, ó. Ali naquela casa ali, eles tem uns meninos, né? Eles estão treinando, eles estão tocando, começando a tocar. E já viu, né? A pessoa, quando começa a tocar o sopro, né? O violão não, quando começa a tocar o violão é mais tranquilo, mas agora instrumento de sopro de... Dá pra ver a árvore de sapucaia agora. De dia eu mostro ela, uma árvore de grande porte, né? Que solta aqui essas castanhas, né? Que a gente fala. Esse aqui é ouriço, né? Se eu não me engano, aqui é ouriço. Tem a castanha, eu não como a castanha da sapucaia, tem gente que come, eu como a castanha do Pará, né? Então é isso aí, a gente conseguiu acender a fogueira depois de muita insistência, né? A chuva aí, muita chuva aqui no interior do Pará, e a gente consegue fazer a nossa fogueira. E vai ficar aqui um pouco aqui na frente da casa, né? Curtindo a nossa fogueira, né? E outro dia aí, eu vou tirar lenha amanhã, já tenho mais lenhas ali. E vou fazer outra fogueira aí já para os santos, né? Santo Antônio, né? Os santos aí que tem aí no mês de junho, né? Então é muito bacana aqui
A nossa fogueirinha. Aqui no sítio, né? Há um peixe agora passar aí, né? Porque eu não fui pescar hoje também, tá complicado. Mas na próxima aí a gente faz o nosso peixe assado na fogueira, né? Vou tirar lenha ali essa semana. Tirar bastante lenha, né? Pra fazer uma maior que essa aqui. Essa aqui é só porque eu já ia fazer que tempo ela e resolvi. Deu uma estiagem aí, eu resolvi fazer logo, né? Pra colocar outras lenhas aí. É isso aí. Esse é o clima aqui do sítio, no interior do Pará. É a gente fazendo aqui a nossa fogueirinha, né? Ainda tem essas folhas aqui que eu vou... Depois eu vou jogar lá em cima quando queimar aí. Aí a gente vai tocar um violão aí, não vou postar música no YouTube porque o YouTube não tolera música, né? Então é melhor tocar aqui. Vou escolher algumas músicas aí bem passado, do passado. Tem uma do Luiz Gonzaga, não sei se o YouTube tolera essas músicas aí. Porque as músicas geralmente ele silencia, né? Com direitos autorais. Mesmo eu tocando aqui no interior do Pará, na minha fogueira, os caras silenciam a música. Então é isso aí. Para quem gosta aí de fogueira no sítio, né? Um abraço aí. Até o próximo vídeo aí.